Então, onde está o ferreiro? A forja pegou fogo. O ferreiro está no vilarejo, mas você precisa ajudá-lo na reconstrução para ele voltar ao trabalho. Conte sobre a criadeira de cavalos. Ela conhece cavalos melhor que Poseidon. Peça para ela colocar uma égua debaixo de cada aldeão e teremos uma chance. Se os heróis mortos forem como eu, eles não gostam de impostores. Tem certeza que esse tal de Ajax é uma boa ideia? Deixe os mortos nos julgar. Precisamos tirar o dedo desses aldeões. Da última vez que vi Ajax, ele estava indo para as colinas a sudoeste daqui, na fronteira norte da Fóssil. Diga-me o que você sabe sobre quem está usando meu nome. Ele veio com um passarinho violento. Chamava-o de Icarus, algo assim. Enfim, ele disse que ajudaria e piorou as coisas em tudo que fez. Até agora, vocês dois têm muito em comum.